Todos. Eles falam da moral, da corrupção, do poder, da geração Coca-Cola. Tudo isso transformado em poesia. Eu vou chamar o Legião Urbana. Vocês são das... São... Gostou do feixe, né? Feixe bonitinho. Eu já estava treinando. É. Mas olha, vocês são a geração Coca-Cola. O que é isso da geração Coca-Cola? Que no início da carreira, vocês cantavam: somos os filhos da revolução, somos burgueses sem religião, somos o futuro da nação, geração Coca-Cola. Bem, eu vou tentar explicar. Seria mais ou menos o seguinte: quando a gente começou a ter a possibilidade de formar o conjunto, que era um sonho que todos nós tínhamos, assim, desde 12, 13 anos, foi mais ou menos na época que a gente já estava entrando para a universidade, né? Já está com 17, 18 anos, você vê o exército, universidade. E a primeira coisa que a gente percebeu é que tanto as pessoas que seriam para o lado da direita e tanto as pessoas que seriam do lado da esquerda esnobavam sempre, todos os jovens, porque nós éramos ignorantes, mal informados. Então, assim, basicamente veio essa ideia de fazer a música, porque não seria realmente possível ter a informação que era cobrada de nós, porque desde pequeno o que eu assistia era Johnny Quest, National Kid, Três Patetas, Capitão Asa, e a gente não podia falar essas coisas. Eu lembro mesmo que quando, isso foi em 77, quando eu entrei para a universidade, eu passei para a comunicação social, a minha mãe falava assim: meu filho, não vai ficar falando besteira, que pode ter alguém dentro da sala de aula, sabe aquela coisa? Que é do governo. É, eu acho que naquela época não existia mais. Vocês estão com que idade? 24. Puxa, e você também? 29. 29. Vocês são, todos são de Brasília, não é isso? Sim. Quer dizer que havia uma cobrança, isso é engraçado, havia uma cobrança a falta de informação, informação cuja eles proibiam o acesso. Não sei nem se seria uma proibição. Não, acho que as pessoas aí, talvez... Dizer, eu não sei, exemplo, se eles pensaram nisso, mas realmente, assim, eu acredito que hoje a gente não tem informação. Não, mas e naquela época a gente tinha muito menos. Então eles vinham e falavam: você não conhece o Brasil. Você não sabe, você nunca ouviu falar de Sinha Batista e Noel Rosa. E uma série de coisas que eu estaria disposto a conhecer e tudo. E tinha algumas coisas que eu conhecia por causa dos meus pais. Mas em geral, assim, o grosso da cultura popular brasileira mesmo é totalmente desconhecida. Não, mesmo sem falar em cultura popular, eu estou falando isso pelo seguinte: a maioria dos jovens hoje não tiveram acesso, quer dizer, a não ser aqueles que vão cavucar, porque quando você tem vontade, tem sede de conhecimento, você vai lá e quanto mais proibido, mais você cavuca. Mas a maioria dos jovens, por exemplo, no colégio, você fala com coluna Prestes, o pessoal, os jovens hoje com 24 anos, com 25 anos, pensam que a coluna Prestes era uma coluna que ele escrevia no jornal. Porque se fala em colégio, se falava da coluna Prestes assim, en passant, quer dizer, havia muita informação que era um pouco surrupiada. Na minha época não falavam disso. Eu nem falava. Na minha falava. Não. Eu não peguei política no colégio só uma vez e o professor sumiu. Foi isso na oitava série, mas ele sumiu por causa de uma briga. Mas eu me lembro bem, teve um debate sobre Lutero, né? Martin Luther, protestantismo, essas coisas, e foi assim: ah, depois a gente soube que o diretor veio chamar o professor. Esse cara era comunista. Por aí. Não, mas eu estou falando mais no sentido, assim, da cultura popular trivial mesmo, daquela coisa do dia a dia. E a gente era, eu principalmente, era muito esnobado por causa disso, porque a informação que eu tinha era Jetsons, entendeu? Manda-chuva. Essas coisas eu conhecia, mas quando eles me perguntavam, a única coisa, assim, brasileira de televisão, por exemplo, que eu me lembro, era o Vigilante Rodoviário. É que eu gostava. Mas assim, mas em geral... Como era o nome do cachorro do Vigente? Do Vigente? Ah, eu não me lembro. Hein? Vigilante Rodoviário, como era o nome do cachorro? Sou mal informado. Como era o nome do cachorro? Não, não era o Tintim. Lobo. Lobo? É. Informação sobre... Lobo. Mas aí a gente fez... Não, mas aí então a gente fez essa música, que não era necessariamente falando da gente, né? Mas falando justamente... É, falando de toda uma geração.
Agora, deixa eu apresentar aqui, claro, que já estão fartos de conhecer. O Renato Russo, né? O Dado e o Marcelo Bonfá. Tá? Uma salva de palmas aqui, por favor. Agora conta, vocês que cresceram em plena época da chamada ditadura, aliás, que era mesmo, o que, é que vocês não podiam fazer quando eram crianças? A gente não podia... Criança, eu não sei, vamos estender para quando a gente já começou com os conjuntos em Brasília. A gente não podia tocar ao vivo, por exemplo, que a polícia vinha e... Uma vez a gente teve que correr, eu estava cantando uma música chamada Veraneio Vascaína, que era bem pesada, como né? Como é que é a letra? Dá a letra. É, cuidado pessoal, lá vem vindo a veraneio, toda pintada de preto, branco, cinza e vermelho, com números do lado e dentro dois ou três tarados, assassinos armados, uniformizados. Se eles vêm com fogo em cima, é melhor sair da frente, tanto faz, ninguém se importa se você é inocente. Com uma arma na mão, eu boto fogo no país e não vai ter problema, eu sei que eu estou do lado da lei. Mas é uma música tão suave, eu não sei por que houve essa implicância. Mas isso era em 78, né? Porque, assim, era 10 anos atrás, então era... Claro que era ótimo, a gente achava super, né? Ser rebelde e tudo, era tudo filho de classe média fingindo que era punk. Mas era legal. Mas a gente tinha que fugir, assim, fugir mesmo, né? Grande parte do pessoal da turma era da Colina, morava na Colina, que era onde moravam os professores da UNB. E a gente já... Eu vi Tropa de Choque entrando lá, não, sabe? Tem coisa isso, e não foi assim em 68, isso já foi em 79. Sim, sabe? Recente. É. Lembro uma vez aqui, ó, turma do... Eu não vou dizer o nome da turma, não, pode dizer, não tem problema. Agripino, Aguilar... Nossa turma, por volta de 66, 67, aí alguém teve a ideia de ir lá durante um jogo Corinthians e Santos, ou Corinthians e Palmeiras, não me lembro bem, no Pacaembu, subir no morro e passar, botar uma faixa escrito abaixo o regime, prender com uma série de balões de gás para que aquela faixa atravessasse o Pacaembu durante o jogo. Né? Então ia ficar uma manifestação fantástica e tal. Só que na hora de amarrar os balões, a faixa não subia. Aí foram fazer os cálculos para realmente subir. Aquela faixa precisava de 987 balões. E todo mundo empurrando aquela faixa para cima. Aí os vizinhos chegaram, começaram a ajudar. Veio a polícia, também ajudou. Todo mundo querendo ir embora. Todo mundo ajudava a faixa para subir, a faixa não subia. Esse tipo de coisa que se fazia na época, que é muito engraçado, né? Na realidade, na época, oferecia um certo risco, né, de fazer esse tipo de manifestação. Então, vocês cantavam já correndo, não? Já foi? Teve duas vezes, assim. Eu fui preso, sabe, coisas assim. Você foi preso também, não? É. Não. Hein? Não. Não foi preso? Não. Dado? Não, eu tenho a honra de dizer que eu nunca pisei numa delegacia. Nunca. Calma, espera. Nunca. Não, mas se tem uma coisa que a gente fica bolando, o que a gente ia falar, tem uma coisa que eu gostaria de falar. A base do que a gente faz são essas canções mais antigas, mas mesmo no primeiro LP a gente já falava de... Do mesmo assunto, eu acho que política está sempre presente em tudo, né? Mas as pessoas esquecem que a gente é uma banda que escreve canções de amor. A gente não faz que país é esse só, gente, geração Coca-Cola. É tudo isso que as pessoas lembram. Mas é porque isso é muito importante dentro do momento. Eu acho Eduardo e Mônica mais importante, eu acho amor mais importante, eu acho que esse Brasil, sabe... Não, tudo bem, mas eu digo como comunicação, porque aí é uma coisa muito subjetiva. Chega, acabou. Agora é espírito, é Deus, é amor, sabe? Ah, você acha que acabou? Você acha que não vale mais a pena? O Brasil não vale a pena? Eu acho que... Não, o Brasil vale a pena, mas eu acho que não... Por exemplo, como a gente falava as coisas. Por exemplo, eu acho que as canções com Que País é Este ou Geração Coca-Cola, pelo menos pra mim, elas estão bem ligadas a uma época, entendeu? Que hoje em dia, mesmo se eu falasse as mesmas coisas, eu tentaria falar de uma maneira muito mais espiritual e muito mais lírica. Então, por exemplo, assim, em vez de, sabe... Nas favelas, né, a sujeira para todo lado. Hoje em dia, assim, mesmo índios, por exemplo, já era uma coisa mais diferente, sabe? Já era mais assim, nos deram espelhos e vimos um mundo doente. Tentei chorar e não consegui. Significa uma coisa mais universal e bate mais nas pessoas do que você ficar catucando o dedo na ferida, né? Eu não sei. Bem, de qualquer forma, é que a gente está gravando o disco novo, a gente só pensa nas músicas novas. Como é que está o disco novo? Já está pronto?
Quase. Ah. Nós, inclusive, estamos... Hoje nosso produtor está lá. Aquele jogo que a gente tinha que estar lá para terminar, né? Que a gente está com uma semana só. Mas dá tempo ainda. E hoje a minha voz está perfeita. Qual é o nome do produtor? Maíton Bahia. Maíton Bahia, deixa de ser viadinho, deixa os rapazes aqui. Entrevista. Que é esse jogo, o quê, menina? Brincadeira. Deixa os rapazes aqui. Mas sabe o que? Você falou o negócio, não, essa música chega, não sei o quê, blá, blá, blá. Mas talvez vocês não se deem conta da importância que vocês tiveram quando fizeram essas músicas, numa época em que era muito difícil se falar as coisas, né? Você mesmo diz que isso foi até 79, né? E vocês sabem que vocês mexem um pouco com a multidão. Quer dizer, basta ver o recentemente em Brasília... É verdade. Hein? É verdade. Aquela loucura que foi lá no Marcelo. Mas uma coisa. Já faz um ano, já faz um ano. É que essas músicas eram de 79, mas a gente só veio gravá-las em 87, entende? Então, era tudo proibidíssimo, né? Exato. Também, mas foi mais porque os fãs pediam, né? É. Por exemplo, pediam, tem uma história assim que a gente tinha que levar as músicas na censura para a gente poder executá-las ao público, né? E tinha uma música, Tédio, com um T bem grande pra você, que é assim, moramos na cidade, também o presidente. É, como é que é, Renata? E todos vão fingindo viver decentemente. Só que eu não pretendo ser tão decadente. Decadente, assim, não. É, então, não. Pra mandar pra censura, a gente fazia assim, moramos na cidade, também o presidente. E todos vão vivendo muito decentemente. E tão contentes. Estamos todos contentes, aí passava. Aí vocês gravavam e proibiam. Não, porque na verdade aqui o Brasil não funciona essas coisas. Era ao vivo. Assim. É, ao vivo também, mas quando a gente gravou o disco, mesmo o Que País É Este, vinha com selinho, né? Essa música é proibida de tocar na rádio, tocou na rádio e... Sim, mas quando vocês mandavam pra censura de um jeito, aí no show cantavam do outro jeito, tava o censor lá vendo... Aí ele olhava, não coincidia. Mas eles não entendiam o que a gente falava. Não sabia nem. Trocaram tudo. Tava tudo doido. É, na verdade, eles não entendiam o que a gente falava, né? Nem o pessoal uma da nossa idade. Era mais só os muito doidões, assim, é que gostavam de barulho, né, da gente. Assim. Agora, como é que foi o do tumulto em Brasília? Fala um pouco disso, que apesar de ter um ano já. Assim. Bem, o que aconteceu foi que foi um erro ter feito aquela apresentação. Da maneira que foi feita, o que nós tínhamos planejado, isso agora pode ser dito, se bem que a televisão deu uma cobertura legal. O que nós tínhamos planejado era uma grande festa, sabe? Fazer uma apresentação que não fosse só, assim, privilégio do pessoal do Lago Sul e da Asa Norte, porque Brasília é realmente um feudo. E grande parte da população de Brasília não mora no plano piloto. Mora em Ceilândia, Taguatinga, Lusiânia. Então a gente planejou, vamos fazer um show grande, bonito, para todo mundo ir ver. E barato, né? E a gente planejou, só que assim, a gente não percebeu que iriam 50 mil pessoas. E 50 mil pessoas é muita gente. E realmente teve falhas de segurança, não só da nossa parte, como da parte do pessoal que estava organizando isso junto à produção, como também por parte da polícia. A polícia tirou o corpo fora, mas era um tal de fechar a entrada que estava planejado. Então aquele Deus nos acuda, né? O pessoal tacando o cachorro em cima das menininhas. Não seria por causa da música da perua vascaína, não? Não, porque essa música nem entrou no nosso repertório, porque isso quem pegou para gravar foi o Capital Inicial. É. Nessa, assim... Olha, eu acho que não, porque até o billboard do ginásio ficava o GDF, o Governo do Distrito Federal. Tipo assim, aplaude a Sarney, não sei o quê. Bem-vindos de volta a Brasília, os jovens da Legião Urbana. E antes do show, teve todo um parará, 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 quem é que trouxe Legião Urbana, entendeu? Então, sabe, diversas, assim, autoridades da cidade, não, porque nós estamos muito satisfeitos com esse show e tudo. E, na verdade, o que houve é, embora tenham dito que eu falei certas coisas, e eu não nego, tá? Eu não nego, não, porque, tipo assim, se tá com uma bomba e eu tô cantando, sabe? Imagina, Jô, você tá aqui no seu programa, chegam aqui, vêm de casa e trazem uma bomba pra tacar aqui, sabe? Eu vou chegar, eu vou falar, sabe? Eu vou tem chegar... alguém com bomba aí? Não, né? Não, aí eu cheguei, eu falei, mas o que aconteceu foi o seguinte, as pessoas não entenderam muito bem, porque a gente entrou em pânico, porque quando a gente subiu no palco, você sabe que, assim, antes de você começar, tem aquela coisa, a gente subiu no palco e vai embora. Mas foi só a gente pisar, né? A primeira coisa que a gente percebeu, esse pessoal não tá aqui para ouvir música. Mas é verdade, mas tá bom, a gente não sabe, tem não sei. Dos subúrbios ali... Não, toda a Brasília tava. Legião Urbana cantando para Legião
suburbana, para legiões suburbanas. Mas sabe assim, porque Brasília é uma cidade muito violenta, né? Aliás, eu fui muito criticado porque eu falei certas coisas que eu não devia ter dito. Ou seja, que Brasília é a capital de consumo de drogas no Brasil, e é. Isso eu li no JB, tá? E outras coisas, que Brasília é uma cidade super violenta, mas assim, isso feriu o brio da moçada toda. Mas o que aconteceu é que tinha um clima... Mas o brio de que moçada? Não, estão... De todo mundo que criticou a gente depois, porque eles queimaram disco, que nem... Mas quer dizer, do público que foi pra lá? Também, e de outras pessoas que... Queimaram disco que nem o quê? Que nem fizeram com os Beatles. Não, tem já gente... É, isso já não é mal em comparação, né? Não, mas queimaram, amigos... Poxa, só falta os pais do Bonfá, eles estavam assistindo da arquibancada, eles chegaram e perguntaram, não foi? Tipo, meu filho, como é que vocês fizeram isso? Porque a gente saiu do palco, né? Que lá quem trabalhou num dia direito, isso aí tá... E a maioria do povo estava naquele bancada. Mas não dava para segurar no palco naquele dia, né? Não, a gente segurou 1h15. Disseram que a gente tocou 15 minutos, mas a gente está tudo gravado em 16. Foi 1h15. Mas o que acontece, para terminar, aquelas pessoas não estavam ali pela música. Não estavam exatamente na frente do palco. Era uma coisa que, de repente, assim, porque durante a apresentação da gente, eu brinco muito, é uma coisa muito violenta, tá? Mas, assim... É, não é de verdade, eu rolo no chão e tudo, mas é de acordo com a música, pra dar ênfase, né? Você rola no chão? Você vai rolar hoje no chão aqui? Não. Eu tava pensando. Você com essa cara de intelectual, bota uma cara de intelectual assim, cara de intelectual suíço ou então prussiano, cara assim, não parece fisicamente com Brecht, mas aquele mesmo clima assim do Bertoldo, aí de repente rola no chão, no meio do show. Simulação de masturbação também. Como é que é isso? É um sucesso. Ah, você fica se esfregando. É legal. Rola no chão, simulação de masturbação. O que mais? De acordo com a música. Ah, assim, o que vem na hora, né? Eu danço, eu tenho minha dança maluca, que todo mundo imita, que parece que eu tenho umas coisas. Sabe? Mas é legal. Mas não é essa a questão. A questão é que aquelas pessoas, eu não sei, sabe assim, parece que todo mundo ia no show da Legião, então vamos também. E não tinha feedback, entendeu? Eles começavam a dar porrada nas pessoas, porque segurança é terrível também, né? Então pegavam um, assim, quer dizer, quando você vê que o cara tá bagunçando e tudo, né? Mas, pô, dois caras pegaram um e deram um tapa na cara, entendeu? Um segurou, o outro, pá, pá. Na minha frente... Segurança gosta de fazer isso. Essa... Assim, para agora, tem até o filme. Senão eu dou com esse microfone na tua cabeça. Eu tava super nervoso, mas assim, a plateia não respondeu, entendeu? Aí durante o show, tava tendo violência, tinha gente desmaiando, muita droga, loló, essas coisas. Falando, gente, vamos dar, assim, você sempre tenta, assim, pô, não sei o quê, mas não tinha resposta. Aí foi então... E o pessoal puxando fumo, tudo... Não, mas louco. Isso é de praxe, o problema é que existia uma violência. Eu vi um show... Eu vi um show de rock no Cine Bruno, no Rio. De repente levantou um moleque de uns 14 anos. Disse assim, ô pessoal, vamos parar de puxar fumo aqui em volta, que eu vim com a minha avó, a velha já tá doidona aqui. A velhinha no meio. Mas essa música é ótima. Doidíssima. Quer dizer que você... Teve que ameaçar a segurança lá para parar de bater? Não, isso foi um dos episódios. Teve simulação de masturbação nesse show? Não. Vai ter hoje aqui, não. Não, você estraga surpresas, né? Poxa, se a gente já sabe. Não, é brincadeira, não falei nada. Como é o nome do disco novo? As Quatro Estações. Que o rapaz está esperando lá vocês assim. Tchan, tchan. Calma, viadinho, eles já vão sair daqui. Já. As Quatro Estações? Sim. E vai abordar temas ecológicos também? Não. Você falou do índio? Não, não vai. Não. Porque a gente tem umas manias bem... A gente é bem chato, na verdade. Então a gente já fez uma música chamada... Obrigado. Não, eu não concordo mesmo. A gente já fez uma música chamada Fábrica, né? E eu acho que... Já é, entende? Então agora a gente prefere fazer outras coisas. E AIDS? Vamos falar sobre AIDS? Tem alguma... Vai, eu não queria, mas a gente vai. Você não queria por quê, né? Porque é uma coisa muito difícil pra mim. Assim, porque, assim... Ah, porque é uma coisa tão chata, né? É, terrível. É muito chato. E realmente, agora, não ia ter nada específico sobre essa música. A gente fez um heavy metal, que era pra ser um comentário sobre, assim, a questão de Deus e essa coisa toda do demônio.
Quer dizer, toda uma garotada hoje em dia, e assim, eu não gosto de dar conselho, mas eu já estou com quase 30 anos, então vou dar conselho mesmo porque eu sou velho. Tá, um senhor. Não. Eu com 51 vou deitar aqui e morrer, então. Mas isso é uma coisa que eu até gostaria de aproveitar o seu programa, assim, pra falar. Gente, toda palavra é karma. Então, se vocês ficam, sabe, desenhando demôniozinho no caderno e escrevendo o nome de demônio, até falam assim, isso é tão negativo, sabe? É verdade. É tão... Não pode. Ah, isso eu também faço dele. Então... As minhas palavras, isso traz toda uma carga. Não, é bobo, porque... Eu acho bobo, tá? Eu tô do lado de Jesus e não abro. Então, a gente fez essa música... A gente Bravo. Fez essa música que era pra ser um comentário sobre isso, que de repente você pode curtir o heavy metal, mas não precisa ficar com essas coisas, assim, sabe? Que de repente são, assim, você não sabe com o que, que você tá lidando. Eu acho que hoje em dia, a gente, nos anos 80, entrando pros 90, tem tanta energia por aí que a gente, eu realmente, não dá pra saber com o que a gente tá lidando. Então, a música se chamava Rapazes Católicos. E tinha uma letra muito pesada, e falava dos muçulmanos e dos árabes, misturava uma coisa toda... Aí todo mundo ficou muito chocado, a minha irmã, que eu respeito muito a opinião, ela leu aquilo e falou, Júnior, não gostei, não gostei. Aí eu falei, pô, mas Carmen Teresa tá tão legal, não gostei, isso é baixar o nível. Sabe, eu falei assim, pô, sacanagem, né? Aí a gente ficou com aquela música, aí eu tive uma outra ideia, né? Aí eu fiz uma música, assim, que todas as pessoas sempre cobram também, a gente fazer músicas em inglês. Porque assim, não, vocês cantam tão bem em inglês e tudo, que vocês não fazem coisa em inglês. Aí eu fiz essa coisa que eu já tinha escrito há muito tempo atrás e se chama Feedback Song for Dying Friend, que seria canção distorcida para um amigo à beira da morte. E isso que foi... É em inglês, tudo em inglês. É, tudo em inglês. E foi basicamente pensando num cara chamado Robert Mapplethorpe, que é um fotógrafo americano que faleceu recentemente. E é um cara que eu respeito muito, é um cara muito legal, que ele fazia umas fotos assim... do mundo gay em Nova York, sadomaso, mas assim, um cara super fabuloso. E também pensando em todas as pessoas, eu já tive dois amigos que morreram, sabe? É muito, muito chato. E, sabe, também é o Cazuza. Terrível, covarde. Sabe? Não, é bobo porque, assim, você fica, né? Aí eu fiz essa música. Agora, eu acho que as pessoas não vão entender muito porque ela foi escrita como um soneto shakespeariano. Então é aquela coisa, apazigue... A fronte é, úmida do jovem mancebo. Seria por aí o inglês, entendeu? É assim, é só duas frases para vocês sentirem quem, assim, a tradução acho que vai vindo disso. Mas as duas primeiras frases seriam: Soothe the young man's sweating forehead, touch the naked stem held hidden there. Entendeu? Aí isso, mas com o maior peso. Aí vai ser super legal. Aí depois no meio vai virar uma música árabe, que é a ideia original de fazer os rapazes católicos, né? E essa briga de muçulmano, que tinha uma frase que era o seguinte: acho que vou ter que te matar por causa do teu Deus. Só que eu não preciso aprender com os muçulmanos, que os cristãos já fazem isso há muitos anos. Entendeu? Só que eu não ia colocar isso, mas acabou que no final a gente vai colocar só a música, porque eu adoro a cultura árabe. Eu acho assim, acho que é uma coisa incompreendida. Eu acho que assim, assim como eles não conhecem a gente aqui, sabe? Os americanos não conhecem, confundem Venezuela com Bolívia e tudo. Eu acho que a gente pode aproveitar, assim, e passar a conhecer as pessoas. A gente faz a mesma confusão lá. É, eu sei. Na verdade, isso foi um toque do nosso produtor, porque foi justamente na época do Salman Rushdie e da coisa do Ayatollah, então a gente ficou meio com medo. Acabando de ler o livro. Aliás, não posso nem dizer isso em público, tem muçulmano aí vendo, vou ficar enlouquecido, vou ficar louco. Mas o livro, aliás, tem um senso de humor, ele tem uma abordagem, um senso de humor, assim, estranho. É, mas certas coisas assim, né, assim, sei lá, você acaba ferindo a sensibilidade das pessoas. Eu sou contra matar qualquer pessoa, mas de uma certa forma eu entendo, sabe? Agora, acho que, assim, é um caso extremo, você não vai sair matando todo mundo. Mas eu acredito o seguinte, a gente está civilizado, está nos anos 80, mas a gente não pode esquecer o que nós já fizemos, tá? Nós, brancos, assim, descendentes de europeus, tudo que a gente já fez com os índios, já fez todo mundo, entendeu? Então é muito simples chegar hoje em dia e condenar. É bárbaro, é assim, são os bárbaros, não sei. A gente sempre fez a mesma coisa. É, não, mas aí vai matar um... Eu acho horrível. Ameaçar de morte. Eu acho horrível, eu acho... É terrível você terrível. Ver que ainda... Ah, é terrível. Uma civilização que está nesse período, ainda está no estágio... Mas, joia, as crianças no Brasil não precisa nem escrever livro, já está morrendo. Não, evidente, evidente. Mas aí é uma condição terrível, como está morrendo gente no próprio Irã, e morrendo gente no mundo inteiro de subnutrição, de fome, de miséria, né? Mas eu acho que isso não justifica o fato de repente você condenar
a morte, um sujeito que escreveu um livro que não tem nada. Eu sei, mas condenar a morte... Não, né, mas... Mesmo que tivesse. Mas a minha posição seria que condenar a morte é errado em todos os sentidos. Todos. Tanto do Rushdie como, de repente, sabe, o Miguelzinho, que está com 5 anos de idade, tá não vai fazer 6. Também, claro, mas... que é um, evidente. A brutalidade é a mesma. Você vai votar em quem? Você vai votar em quem? Eu não tenho candidato. Você já tem? Eu não tenho ainda. Se eu tivesse, também não dizia. É. Então... Não dizia ainda. Mas você diz. O que você vai votar? Eu não sei direito ainda, mas... Você vai votar em quem? Ainda não sei. Vai votar em quem? Não sabe? O voto é secreto, mas... Mas é secreto só lá na hora, aqui você pode dizer. Eu não sei, mas... Que embaraçoso. Eu não sei ainda, eu acho que... eu acho que a posição do artista, inclusive, quando você fala que vai votar em alguém, você leva pelo menos 10 votos. E esses 10 votos depois podem te cobrar, quer dizer, é uma posição... Sim. Acho que a posição do artista é muito mais anarquista, uma posição muito mais anarquista de poder criticar, inclusive, em quem você votou 10 dias depois. Mas se você leva alguém a votar em alguém, fica aquela responsabilidade. Eu estava falando hoje à tarde em uma entrevista coletiva, o cara depois disse assim, esse gordo me fez votar nesse cara. É. Gordo, sem vergonha. Mas eu já tenho candidato, sim. Então quem é? Fala. Eu não vou dizer não, mas quem me conhece sabe quem é. É? Uhum. Vou fazer uma coisa, vou te pedir agora o seguinte, vamos tocar um pouco... Não! Porque a gente está num papo aqui enorme, e todo mundo ali esperando para vocês tocarem. Posso estar, só que tem uma surpresa. A gente não vai tocar porque a gente está meio desfalcado. A gente está sem baixista. Então primeiro eu vou fazer uma pequena surpresa em, assim, dedicada ao seu programa, a um ano do programa, a você. Muito obrigado. E depois a gente faz um jam. Maravilha, assim, então tá? Aí a gente toca Que País É Este, que está antigo, mas a gente ainda pode tocar. Mas o país continua o mesmo. É, mas que nada vai melhorar, sabe? Eu tenho a maior fé. Vai melhorar muito. Evidente que vai. Eu sinto, lento, mas... Eu não consigo explicar na já cabeça, tá, mas eu sinto. Eu acho também. Então vamos pra lá. Legião Urbana! Essa é pra você e pra todos aqui que gostam de boa música. Por isso. You'll never know just how much I miss you. You'll never know just how much I care. And if I tried, I still couldn't hide my love. Legião Urbana, com o nosso conjunto. Vamos lá. Que país é esse?
arranjando os papéis, documentos viés.